Você finalmente tirou. Meu herói. Harry. Temos que destruir ele. É perigoso demais. Eu não quero que você se perca. Que nem eu. Pete. Por favor. Você não entende. O Connors disse que era... Eu salvei a sua vida! E você não vai salvar a minha! Você quer que eu morra? Você tá? Meu Deus. Acabou, já. Rapidão! Olha, eu tô apertando ele!
sua! Ele tá bem na mira. Vamos ver como ele se sai da terra!
Eu não. O que foi que eu fiz? Não fica com medo, filho. Você finalmente tem o poder pra fazer o que a gente sempre quis. Nós vamos curar o mundo. Como? Eu vou te mostrar.